Todo mundo faz promessas no começo do ano. Em 2012, nós cumprimos e compartilhamos as nossas. Consolidamos a vice-liderança do SBT-RS. Inovamos e lançamos grandes sucessos como o Masbar, que está bombando o verão gaúcho. E nosso jornalismo recebeu os dois principais prêmios do Rio Grande do Sul. Obrigado! Afinal, graças a você, em 2012, o SBT-RS compartilhou sucesso!